Ô, gente, olha esse teclado aqui. Teclado torto, cara. Diferente. Que isso aí? Olha só. Meu, mas que é isso? É diferente, né? Ah, pelo menos é o branco, né? Branco é bonito, né? Bonitão. A iluminação dele é da hora. Caramba. Parece confortável pra digitar. Será que dá pra digitar nisso aí? Eu acho que dá. Deve dar. Tem que dar. Fazer uma competição? Bora. Calma lá, galera, o design desse teclado aqui é propositalmente feito assim e vocês já vão entender o motivo daqui a pouquinho. Mas ó, antes da gente começar, me diz aí, o que você achou desse teclado só de bater o olho nele? Bom, esse aqui é o ACR Pro Alice Plus, um teclado ergonômico da ACO, vulgo o teclado tortão. A primeira coisa que a gente percebe é que esse aqui é um teclado bem pesadinho, e isso se deve por conta do seu corpo e construção que são bem completos. Para começar, que a case dele é de acrílico e é um pouco translúcida para deixar o RGB passar, gerando esse efeito que fica muito bonito. Aí depois a gente tem uma camada de Fan Mod que deixa o som mais agradável e também separa o underglow desse teclado. Aí por cima da PCB dele tem um switch pad de silicone, que ajuda a absorver o impacto na hora da digitação. Então isso deixa ele bem mais suave. Ah, e tem outra camada de Fan Mod por cima também. E como se só isso não bastasse, ele ainda tem uma plate de alumínio para dar um acabamento mais premium, por assim dizer. Ah, e é claro que ele também já tem a tecnologia dos Gasket Mounts, que são aquelas juntas de silicone para deixar a digitação mais suave. E por fim a gente fecha de novo a case com um acrílico para dar o toque final. Tem também os switches que daqui a pouquinho eu vou falar pra vocês e as teclas que são do padrão ASA, que inclusive são feitas com sublimação, ou se preferir, dye subbed. Tudo isso para deixar a sensação de usar esse teclado mais agradável possível. E como ele é voltado para digitação, ele é bem silencioso. Pelo menos enquanto eu tava digitando, ninguém ficou incomodado. Isso porque o switch que eu tô utilizando com ele aqui é o Aqua Silver. E você pode escolher entre Aqua Silver e também o Aqua Crystal, já que ele tem essas duas opções lá no site. Ah, inclusive, se você ainda tá na dúvida de qual switch da Aqua escolher, a gente fez um vídeo completo, um guia ali mostrando pra vocês vários dos switches que a gente tem disponível aqui no Brasil pra você colocar e fazer o custom no seu teclado. Então, clica aqui nos cards que eu tenho certeza que você vai curtir e o Turok também vai te agradecer muito. Ah, e galera, só lembrando aqui que esse teclado aqui é totalmente custom, então se você quiser trocar os switches, trocar as keycaps, trocar os gaskets, trocar até mesmo as fan mods que vem aqui dentro, você consegue mexer porque é bem completo. E uma outra parada que eu acho genial nesse teclado aqui é o estilo, é o design dele. Claro que não é um teclado convencional, ele é bem diferentão, tá vendo? As teclas são separadas, isso aqui eu achei muito louco e bem diferente assim. Quando eu vi, eu falei, putz, eu não vou me acostumar, mas é super tranquilo, tá? E outra coisa é que aqui nas laterais elas são translúcidas, tá vendo? Então você consegue ver o RGB passando, o underglow, como se fosse, né, uns neons aqui do lado, isso é muito bacana. Mas o que me deixou muito feliz foi isso aqui na parte de baixo, olha só. Tem esse desenho aqui, ó, um colantinho, tá vendo? Da própria Aqua, muito colorida, muito bonito. Só que tem um porém, ele fica na parte de baixo, então a gente geralmente não vê tanto ele. Mas eu sei que ele tá ali, então isso me deixa bem feliz. Seguindo também o padrão da Aqua, a gente já tem um USB Type-C removível e também um cabo coiled que acompanha com esse carinha aqui, que pô, é muito legal, ele é um cabo emborrachado, tem essa parte que é tipo aquele telefone antigo, sabe? Isso eu achei muito maneiro e também dá uma estilizada aí pro setup e combina muito bem com esse teclado aqui. E cara, sério, dentro da caixa dele vem algumas coisas que eu achei muito interessante e eu não tinha visto, pelo menos em nenhum outro teclado até agora. Olha só, ele já vem com Fan Mod de reserva, vem também o removedor de keycap e o extrator de switch, ele também vem com pezinhos de elevação de 2 níveis. Ainda tem algumas gaskets reservas, que são aquelas juntas de silicone, aquelas borrachinhas, mas a cereja do bolo, então a surpresa dentro da caixa é que eles mandam um setup de keycaps quase completo para você personalizar o seu teclado inteiro. Inclusive, tem o Enter em formato de botinha. Agora entra um ponto que é muito importante, o RGB e as macros. O Alice Plus é um teclado que também se encaixa no Cloud Driver, que é o software proprietário da Aqua, que serve para você fazer alteração na iluminação, criação de macros e atalhos e até mesmo outras configurações nos seus teclados da própria Aqua. Aqui dá para configurar as teclas para multimídia, então tem como dar a função de várias teclas independente, criar atalhos, criar macros. E além disso, também tem os perfis de macro, ou seja, você cria um macro, salva no primeiro perfil, cria um segundo macro, salva no segundo perfil, e aí se você não quiser um ou não quiser outro, você só altera entre eles ali facilmente. São 4 perfis
então dá pra você fazer bastante modificação. E aí na aba da iluminação, aqui a gente tem vários modos de cor que dá pra alterar. Por exemplo, eu gosto de colocar no modo onda, tá? Porque assim, é o meu preferido, ele fica com essa cor muito bonita, o RGB passando no estilo onda mesmo, né? Mas eu posso colocar também no modo reativo, onde eu aperto a tecla e o LED reage de acordo com o efeito. Sério, dá pra você ficar horas e horas escolhendo ali as cores pro setup pra combinar, porque tem bastante modo. Outra coisa é que se você quiser apenas o RGB de cima, ou então apenas o RGB de baixo, né, do Underglow ligado, você também consegue configurar isso. Até porque ainda no software dele tem uma parte separada ali na aba de iluminação, que tem uns outros modos também de RGB. Só que esses modos servem para a parte do Underglow, nessa parte em volta dele que também tem alguns modos diferentes. É, galera, um software bem completo como esse é difícil de você ter em teclados mais de entrada, certo? Então um teclado completo como esse tinha que ter um software no mínimo muito bom, que é o caso desse carinha aqui. Bom, vou aproveitar para chamar o Sava pra gente fazer uma batalha de digitação ali. Mesmo eu sabendo que eu já vou ganhar, eu vou dar uma chance para ele, vai. E claro, como eu sei que vocês querem saber como que é a digitação dele, bora lá descobrir. Bom, vou começar, tá fora do caps lock, vamos lá com ele. Isso aqui é fervente? É, Fervente, nossa senhora. Olha a palavra, né, cara? Sorrisal. Ó, já tá errado que o cara usa a mão direita pra teclar do lado esquerdo do teclado. Não, mas eu não posso julgar muito ele porque eu vou fazer a mesma coisa. Eu não tenho coordenação motora na mão direita. Cara, mas isso aqui, olha só. Tá vendo a minha mão como Olha, ela fica bonitinha? Por favor, usa o espaço Fica. do lado direito. Ele usou com o dedo indicador. Não tá errado? Usa o dedão. Ah, que é um M. Meu Deus. Meu Deus. 31 palavras por minuto. Parabéns. Luquitas. Parabéns, Luquitas. Me falta ódio. Quero ver vocês agora, vai. Agora vai. Pessoal, em primeiro lugar, vale ressaltar que já em teclado normal eu já não tenho muita coordenação motora. Eu uso só o indicador na mão direita praticamente. Então vamos ver como é que vai ficar aqui. E eu com certeza não vou usar muito bem a ergonomia aqui desse teclado porque eu não tô tão habituado com ele assim, né? Mas vamos lá. Nossa, eu não tô tão habituado. O cara já escreveu a... Já passou já Meu o Deus. Luquita. Não, já. Meu Deus, o que eu fiz? Ele tá em HBLT2? Você tá usando HBLT2? Não, tá em inglês. Onde é o FN? Ah, tá. Ah. Tem que... Ah, peraí, hein, Não tem Entendeu? essa- Olha não só, teve dificuldade. Eu Ele não tava- encontrou acento, hein? Não encontrou assim. Isso aqui não encontrou. Ele não encontrou. Quer que eu vou ganhar? 32. Não, mas foi dificuldade. Eu não sabia que esse teclado era FN Shift ESC pra fazer o tio, hein? Ah, é? Eu achei que era só Shift ESC. Quer mais uma chance? Então o Turok... Vamos mais uma? Vai mais uma Você chance, teve vai. acento no seu? Não. O meu teve. Teve acento? Teve. Vamos fazer mais uma aqui, só pra ver como é que fica, sabendo agora como é que fica o acento. Vamos ver. Meu Deus, isso é muito estranho, cara. Cara, é só no começo, depois você se acostuma, real. É, realmente. Acho que o segredo é dobrar um pouquinho a mão. É, pra ficar ergonômico, só não tá nada ergonômico assim. Entendeu? É. Me dá agonia ninguém usar o espaço do lado direito. É porque, tipo assim, tem 2 Bs e 2 As. É difícil de você falar, quero usar isso, quero usar aquilo. Ó. É, Ó, realmente, tem um- realmente. tem um- Tipo assim, eu percebi que quando dobra um pouquinho aqui a mão, né? Porque realmente, esse teclado ele é feito porque o Igor, por exemplo, né? Ele tem o costume de digitar, mesmo com o teclado normal, ele coloca as mãos assim, meio curvadas. Sim. Esse teclado é justamente pra isso, né? Porque algumas pessoas naturalmente ficam dessa forma. Então, eu não tenho costume. Eu uso a mão aqui mais reta, né? Então, eu já tô acostumado a usar assim. E aí, quando eu curvo aqui um pouquinho, né? Fica um pouco mais agradável. Tanto que esse finalzinho aí ficou até um pouco mais rápido, né? Mas é difícil. No começo é difícil, mas depois, eu acho que depois de acostumar, eu não ia querer voltar pro teclado normal, não. Mas vamos ver como é que o Turok vai ficar. Quero ver, o Troco tá me julgando até agora. Vai, Turok, vamos ver como é que é. Ferrou. Vamos lá, vamos ver o Turok agora. Respira fundo, então vamos lá. Eita, começou. Eita, Ó, muito ó, bom. pera. vai. Ó, onde? Mano, o Troco parece uma mozinha digitando. Não, tudo bem, Tudo tudo que o bem. Turok faz, ele parece uma vozinha. Ô, Ô, Pode apertar a tecla pra Troco, a gente deixa. ô, ó, eita, já ó, apareceu outras novo, coisas ali. mulher. Ih, caraca, eu apertei o meio aqui. Também. Onde tá o acento? É o Ah, 26. Ai, Vou te dar mais uma chance, vai, se você acostumar. Igual o Sábio teve 2, também É, pode ter 2. vai outra chance aí, Turok. Então tá bom. E depois mais uma pro Luquita. Ó, vou começar de novo porque o layout estava errado aqui, hein? Então dá um desconto. Vamos lá. Vai, Troco.
Olha lá, Troca começou T3, bem, hein? muito bom, muito bom. Posicionou bem as mãos ali. Já pegou o tamanho do teclado, né? É. Nossa, troca. E Sabe vale lembrar que até no teclado normal o troca também não digita tão rápido assim não, hein? Então, aquelas coisas, né? Nem dá pra ouvir o troca digitando. olha isso. É que deixaram meu teclado silencioso. Ele digita com uma delicadeza, cara. Maluco, olha isso. Olha só, será que vai dar bom? Ah, 41, tá bom, tá bom. Ok, vai. Vai mais um, Luquita, vai mais um. Vai, Luquita. vai. Agora vocês vão se surpreender comigo, ó. Será? Vamos se surpreender, ó. Vai ser ainda pior. Vai, 1, 2, 3, vai. Eita. E olha lá, o cara tava escondendo o jogo, velho. Olha só. Ele quis passar de bobo só pra humilhar a gente, sabe? É, isso que eu tô vendo. Mas Não agora gostei ele disso não não, consegue continuar, olha só. Não pode fazer ele rir. Poxa, não tá, ninguém falou isso em regra nenhuma. Ih, rapaz. Olha só, Perdemos. rapaz. Perdemos. Ah, tá vendo, tá vendo? 58. Muito bom. Olha, eu sei que parece difícil se acostumar com o teclado dele por conta do layout, né? Mas na real é bem mais simples do que você imagina. Esse carinha aqui tem duas teclas Bs e duas teclas de espaço. Isso porque tem algumas pessoas que acabam apertando essas teclas com a mão direita ou outras com a mão esquerda. Ou no meu caso, simplesmente só ficava apertando no Uni do Unity ali porque a minha digitação é meio doente, né? Então eu acabava, vou apertar com a mão direita, vou apertar com a mão esquerda, enfim, é meio que... era isso. Mas a verdade é que esse teclado te deixa numa posição ergonômica e bem confortável na digitação, porque você não fica com as mãos assim, sabe? Você fica com as mãos assim, com o braço mais aberto, um pouco mais apoiada. Enfim, quando você vai digitando, isso é bem mais gostoso, porque não fica forçando a mão pra cá, sabe? Então não faz tanta pressão assim. Então você fica mais tranquilo, mais suave na sua digitação. No fim das contas, esse aqui é um teclado que fica nítido que a Acco se preocupa com os seus usuários. E não só trazendo um teclado ergonômico, eles trouxeram um teclado custom e cheio de extras para acompanhar. E claro, uma experiência totalmente diferente. Galera, não esquece de deixar aquele like se você gostou do vídeo. Se você não gostou, aperta 2 vezes o dislike para ter certeza que você apertou. E se inscreve, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. Eu vou ficando por aqui, até a próxima e falou!